Ô galerinha, eu tô fazendo esse vídeo rápido aqui para vocês, no intuito de a gente focar em muitas coisas que vocês sabem aqui que a gente traz notícia para vocês, né? E eu gostaria de saber com a galera aqui, já que a gente tá com uma quantidade, graças a Deus, grande de inscrito, né? Uma quantidade de aqui, graças a Deus, 28.069, aumentando cada dia mais. Eu gostaria de saber com vocês, galera, qual é o tipo de aparelho que vocês estão usando. Eu gostaria de ouvir vocês, galera. Primeiramente, eu vou compartilhar a minha, tá? Aqui, como vocês sabem, o que é que eu utilizo aqui no sistema, né? Das marcas. Aqui eu utilizo sistema alternativo, sistema V-Stream, né? Tanto original como alternativo, entendeu? As marcas aqui, HTV, BTV e Redione. Tem aqui também o Mi Bo X2, né? Que o Mi Bo X1 eu dei pro meu cunhado. Então é a mesma coisa do Mi Bo X2, tá? Não muda nada, não. Só muda um giga de RAM. Então, galera, e uso aqui a Claro pré-pago, Sky pré-pago também. Eu gostaria de saber com vocês, aqui do nosso canal, quais os aparelhos que vocês usam. Por que, Leandro, vocês querem saber? Galera, eu gostaria de saber se vocês estão usando dois sistemas. Porque só assim a gente vai trabalhar em conteúdos que é streaming, se não é. Por quê? Porque às vezes possa ser que eu esteja trazendo conteúdo que não é do agrado de vocês. Porque vamos dar um exemplo, né? Vamos supor que a galera está mais no stream, aí de pô, Leandro, trazendo conteúdo só via satélite, entendeu? Ou eu vou trazer conteúdo via satélite, a galera dizer, pô, Leandro, não. A galera, eu trazer conteúdo aqui via stream, a galera dizer, pô, Leandro, eu tenho mais sistema via satélite, cara. Eu não uso via stream. Então, eu gostaria de ouvir vocês. Não significa também que vai ser encerrado os conteúdos via satélite ou conteúdo via streaming, de acordo com o que vocês vão comentar aqui embaixo, tá? Mas é bom ouvir o comentário de vocês. Sabe por quê também, galera? Para a gente ter um levantamento de como está o sistema na data de 2023. Sempre no, em julho ou agosto, no ano passado também fiz essa pergunta. Qual é o sistema que vocês estão usando? Entendeu? Todo ano eu faço isso para a gente ter um levantamento. Para que eu traga conteúdo mais atualizado para vocês, notícias, informação, procurar mais fundo de acordo com o que vocês têm, entendeu? Claro que os dois lados, mas sempre vendo quem está precisando mais, entendeu? Se stream, então, é um conteúdo que está sendo mais procurado, então a gente vai trazer do streaming, que é os alternativos stream, e a gente vai trazer conteúdo para vocês, entendeu? Então, a gente está vendo que muita gente está usando stream, isso é fato. Mas para ter certeza, né? De tudo isso, eu gostaria de ouvir vocês. Se vocês puderem deixar aqui nos comentários, Leandro, eu uso aparelho tal, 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 entendeu? Ou se não, só posso dizer, galera, eu uso alternativa streaming ou uso via satélite. Ou Leandro, eu uso os dois. Mas o importante é ter um levantamento aqui para a gente trazer um conteúdo assim, se aprimorar mais num conteúdo que estão agradando mais a galera, entendeu? Então é isso, queridos. Beleza? Tô esperando aqui os comentários de vocês. Por favor, me ajudem. Né, para que a gente traga conteúdo melhor, cada dia mais. Claro que a gente também vai falar de TV e outras coisas aqui, tá bom? Mas desde já agradeço antecipadamente aí, se vocês deixarem nos comentários, tá bom? Um forte abraço a todos, que Deus abençoe. Valeu.